Olá, galerinha aqui do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim trazer o passo a passo para vocês dessa linda tiara, pessoal. É o laço queilha em pé na tiara. Ficou muito lindo e quis compartilhar aqui com vocês no tema para Natal, tá? Vocês também podem fazer aí para final de ano, para o dia a dia. É uma tiara que gasta pouco material e é super linda, pessoal. Finalzinho do vídeo vai ter a sugestão de preço dessa tiara. E no decorrer do vídeo também terá muita dica para ele ficar assim. Perfeito, tá bom, pessoal? Então não passe para frente, não pula o vídeo. Vai ter muita dica aí no decorrer do vídeo, tá bom? Vamos lá para os materiais dessa lindeza. Vamos precisar de uma tiara. Eu uso a tiara inquebrável, tá? De dentinho. A minha tiara ela mede 37,5, tá, pessoal? Vou estar usando aqui para fazer o acabamento, um pedacinho de lonita de 1,5, tá? No tamanho de 8,5 cm, tá bom, pessoal? Fitas eu tô usando aqui é da Sandig, tá? Todos os materiais usados aqui no vídeo vocês encontram com a nossa parceira Rose Fitas, tá? Fita número 9. Vamos precisar somente dois pedaços de 43 cm. Vamos gastar menos de 1 metro para fazer esse laço. Nessas duas pontinhas, vocês vão marcar 4 centímetros, tá, pessoal? Da mesma maneira que vocês fizerem de um lado, vocês vão fazer do outro. Nessa marcação, eu vou dobrar aqui para trás, rente a marcação, tá bom? Fazendo isso, eu vou dobrar para baixo e vou dobrar aqui para trás. Dobrou aqui para trás, eu vou pegar essa da frente e dobrar por cima, ó. Dobrei por cima. Já posso tirar esse alfinete. Vou colocar aqui um bico de pato para me auxiliar. E agora eu vou dobrar aqui para trás, fazendo um teto da casinha. Vou trazer esse aqui por cima, dessa maneira. E vou trazer aqui rente a essa pontinha, ó. Vai ficar pontinha com pontinha, tá, pessoal? Agora eu vou vir, vou trazer por cima novamente. Prenda aqui todo mundo. Levo aqui para trás. Trago por cima e trago aqui pontinha com pontinha, tá? E vamos fazer isso aqui até o final, ó. Por cima, faço o teto da casinha, trago por cima e trago aqui rente, ó. Presta muita atenção agora nesse momento, tá? Ó, a gente vai fazer da mesma maneira, só que vai sobrar um pedacinho, né? Então, eu vou vir aqui, vou fazer a medida certa e vou cortar aqui, ó, esse pedaço que sobrou, tá? Cortei. Vou selar, tá? Vou dobrar aqui, ó, e vou trazer aqui rente essa pontinha. Fazendo isso, essa aqui também eu vou trazer aqui rente, ó, essa ponta. Ficando dessa maneira, tá, pessoal? E prendo todo mundo, ó. Vamos alinhavar aqui, pessoal, prendendo todas as pontinhas, ó. Passo aqui. E vou passar até o final em todas as pontinhas. A gente vai ajeitando elas e vai passando, tá?
Ficou pronto aqui, ó. Da mesma maneira que eu fiz com esse, eu vou fazer do outro lado, tá bom, pessoal? Aonde tá marcado os 4 centímetros, eu dobro pra baixo. Venho com essa por cima. E dobro essa aqui pra trás, rente a essa fita. Agora eu venho, dobro essa aqui por cima. E vou vir aqui e vou prender aqui todo mundo, tá? Desse lado eu vou fazer um teto da casinha. Coloco por cima e trago rente a essa pontinha. Trago essa por cima. Venho, prendo todo mundo. Dobro aqui um teto da casinha de cabeça para baixo. Coloco a fita por cima e trago ela rente a essa pontinha. Vou colocar a música de fundo e já volto com vocês depois do alinhavo, tá? Fazendo isso, pessoal, o que que eu vou vir fazer? Vou passar um pinguinho de cola aqui atrás, ó. E vou colar ela rente a essa pontinha, ó. E vou fazer a mesma coisa aqui com todas, ó. Colando aqui uma rente com a outra. Vamos fazer isso com as duas peças, tá bom, pessoal?
ficando aqui pronto, pessoal, eu vou vir aqui, ó, vou cortar essas pontinhas. Vou fazer isso com as duas, tá? Se vocês não usam a maquininha para unir as partes, aí vocês podem estar selando com isqueiro, tá? Como eu gosto de unir aqui com a maquininha de selar, eu vou pegar minha maquininha de selar, tá bom? Agora, pessoal, a gente vai vir aqui, ó, e vai colar na nossa tiara esse laço, tá? Vamos estar marcando aqui, ó, 13 centímetros. Vou passar a cola aqui, ó. E vou colar o meio desse laço no meio dos 13 centímetros, tá, pessoal? Eu vou deixar aqui, ó, bem presa na tiara. Vou passar um pouquinho de cola aqui de um lado. Seguro firme aqui na posição que eu quero e colo aqui. E faço a mesma coisa desse lado, tá? Quero que ela fique bem rente aqui a tiarinha. Agora a gente vai fazer o nosso acabamento. Tiara para Natal, finalizado com sucesso. Olha que lindo que ficou esse laço da tiara. É só vocês ir ajeitando. Pode deixar mais fechado, pode abrir mais, tá, pessoal? Fiz esse aqui no vermelho aqui com vocês no vídeo. E tinha feito essa aqui na verdinha, tá? Espero que vocês tenham gostado da diquinha. Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixa aquele like. Ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Sugestão de preço, pessoal. Essa tiara vocês podem vender entre 20 a 25 reais, tá? Eu vou estar vendendo de 25 reais, tá bom? Lembrando que todos esses materiais que eu usei no vídeo, vocês encontram com a Rose Fitas, parceira aqui no canal. Vou deixar na descrição desse vídeo todas as nossas parceiras do canal, tá bom? Que Deus te abençoe no trabalho de suas mãos. Até um próximo vídeo. Tchau, tchau!